Pouco antes do anúncio de Lisca como seu mais novo treinador, o Santos já está mapeando o mercado em busca de reforços para a sequência da temporada. São várias as frentes que carecem de contratações, porém uma delas é a lateral direita. Lucas Blondel, do Tigre Argentina, está próximo, já que o Peixe formalizou oferta por 70% dos direitos do jogador argentino. Outra alternativa, mais complicada, é o uruguaio Guilherme Varela, do Dinamo Moscou Rus. O setorista Lucas Costa apurou informações privilegiadas sobre possível vinda do lateral de 29 anos. O Dinamo Moscou não quer se desfazer dele, mas ele quer jogar no Santos. Existe uma cláusula da FIFA em que o uruguaio pode suspender o seu contrato por um ano, em razão da guerra entre a Rússia e a Ucrânia. O nome de Varela esfriou em razão disso, do jogo duro feito pelo clube russo e da iminente chegada de Lucas Blondel, do Tigre, escreveu o jornalista que cobre o dia a dia no CT Rei Pelé. Na última temporada, Varela participou de 28 partidas, não marcou gols, mas anotou 2 assistências pelo Dinamo. O uruguaio foi convocado por Oscar Tabarés para a Copa do Mundo da Rússia, em 2018, e já defendeu outras equipes do futebol europeu, como o Eintracht Frankfurt ali pelo Copenhagen DIM. Segundo o site Transfermarkt, seu valor de mercado é de 2,5 milhões de euros, 14 milhões de reais na cotação atual. O contrato de Varela no Dinamo expira exatamente em junho de 2023. Outros atletas que têm vínculo com clubes da Rússia, como Yuri Alberto e Balbuena, suspenderam seus acordos para defenderem o Corinthians por empréstimo por uma temporada. Make yourself unstoppable, treat your irresponsible.